Então é isso, nação Tricolor. Se você gostou do vídeo, não se esquece de deixar o seu like, de se inscrever no canal. É muito importante para a gente continuar batendo altas taxas, né, de visualização, de inscrições. Eu fiz um mini vlog, né, desse jogo do Bahia e Grêmio, para a galera que não foi poder sentir como foi um pouco da emoção desse jogo. Foi um jogo onde o Bahia até foi superior do Grêmio. A gente vai fazer um vídeo ainda de análise, mas não conseguiu vencer a partida de ida. Mas tá aí, fiz um mini vlog, né, desse jogo, até pra testar também como vai ser esse tipo de vídeo aqui no canal. Se você quer que a gente faça vlogs maiores, completos, dos outros jogos do Bahia aqui em casa, comenta aqui embaixo, dá sua sugestão, que a gente vai tentar atender, tá bom? Não se esquece de deixar o seu like, novamente, não custa nada, se inscreve no canal, não custa nada também, é de graça, e ajuda aqui a comunidade do meu Bahia crescer, tá bom? Então, é isso, até o próximo vídeo, que a gente vai trazer aí de análise Bahia e Grêmio e visualizando também o jogo pelo Brasileiro contra o Cuiabá. É isso, valeu e até o próximo vídeo.